Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpeiros TV oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Samsung Galaxy A52 tem suporte para a tecnologia da tela com 90 Hz? E a resposta é: sim. O Galaxy A52 tem suporte para a tecnologia da tela com 90 Hz. Assim, a tela do smartphone tem uma maior fluidez. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy A02, Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.